Fala pessoal, beleza pura? Mais um sabadão aí com um vídeo com dicas sensacionais sobre a nossa série de vídeos de instalação e manutenção de ar-condicionado inverter. Esse vídeo vai ser curtinho, mas muito importante, principalmente para você que está começando como instalador de ar-condicionado, que ainda não tem experiência, embora já tenha feito algum curso, mas não tem experiência de campo. Na hora dessa você vai se deparar com essa situação que eu vou mostrar aqui, você vai ficar intrigado, sem saber, né, o que está acontecendo. Eu fui atender um caso há uns meses atrás, eu acredito que tem mais de ano, em que o cliente, falando cliente comercial, era uma loja de conveniência de um posto de combustível, e o cliente falou que a máquina estava fazendo um barulho como se estivesse moendo gelo, tá? Nem me lembro que marca era, se eu não me engano era uma Eugene, tá? Uma máquina, uma inverter da Eugene, de 12, acho que era 18 mil BTU, se não me engano. O que estava acontecendo, galera? Quando a turbina começava a girar, você escutava ela raspando no gelo literalmente. Então fui lá, coloquei o manômetro na máquina, né, manifold, verifiquei que ela estava com a carga de gás baixa, dispensei o fluido, nitrogênio, achei o vazamento, era só um reaperto nas porcas, resolveu, as porcas aqui na evaporadora, resolveu. Depois disso, depois do teste com nitrogênio, vácuo novamente e carga de gás, beleza? Só que quando eu coloquei a máquina para rodar de novo, ela continuou a congelar a serpentina. Entendeu? Falei, caramba, confesso que eu fiquei intrigado, né? Começou a congelar a serpentina de novo. Eu falei, ué, o que está acontecendo? Ventilação tá normal, carga de fluido no manômetro tá beleza, corrente, tudo certinho. Por que essa máquina está congelando novamente? Vocês vão acreditar. O que aconteceu? Geralmente quando a gente já está confiante, né, já tem um pouco de experiência, você chega no cliente para resolver um caso desse, que você verifica que é falta de fluido refrigerante, né, você já imediatamente já faz tudo que tem que fazer ali o mais rápido possível, né? E aí o que aconteceu? As aletas da serpentina estavam bloqueadas com gelo. E como eu fiz o procedimento rápido, esse gelo não deu tempo de derreter. E aí o que aconteceu? Com as aletas bloqueadas, não tinha passagem de ar, não tinha troca de calor. Por isso, mesmo eu resolvendo o problema da falta de fluido, conforme eu já falei, fiz todos os procedimentos, ela continuou a congelar porque não tinha troca de calor, toda a serpentina, né, estava bloqueada, tá? Naquela pressa danada de terminar o serviço para ir para outro, eu não me atentei a isso, né? Inclusive eu até gravei um videozinho, vou colocar aí, até com o celular em pé mesmo. Ó galera, muita gente pergunta, né, sobre ar-condicionado pingando. Tá, eu já fiz um vídeo sobre isso daí, existem várias razões, tá? E aqui vou estar compartilhando com vocês mais uma razão. Essa máquina estava com baixa carga de gás, ela congelou, tá? E aí o que acontece? Estava pingando muita água porque é o gelo que está derretendo. Só que se você você completa a carga de gás, se for R22, por exemplo, ou se você refaz a carga de gás do zero, se for R410A, e ela está congelada, então vai demorar demais para ela derreter, entendeu? Então pode até ficar, por quê? Porque ela volta a refrigerar e vai conservar o gelo que já está lá, entendeu? Essa daqui mesmo refiz a carga de gás, tá? Que estava mostrando a foto agora há pouco aí. Só que agora eu vou ligar aqui, ó, para vocês ouvirem. Não dá nem para ligar a máquina, ó. Parecendo uma máquina de moer pedra, ó. Entendeu? Por quê? Porque o gelo tá lá atrás, né? Ele impregna entre as aletas aqui, ó.
E aí ele tem que esperar ele derreter, ó, aqui, ó. Tá aquele pedaço ali, mano? Tá. Gelo. Ó. Tá vendo? Luciano, tu pegou só uma água, né? Então, até que derreta tudo isso daqui, até que pare de pingar. Quando estiver pingando é porque tem gelo derretendo lá e a água sai por fora, entendeu? Fica a dica aí. Falou, abraço. Então, qual que é o certo? Quando vocês chegarem num local que vocês verificarem que a máquina tá com esse problema, fazendo barulho de gelo, né? Ou à noite, geralmente o cliente pode reclamar que geralmente isso acontece à noite, ou que seja durante o dia. É importante que vocês peguem água quente e coloquem aqui, ó, na serpentina, até ter certeza que ela está totalmente desbloqueada. Se não, quando o fluido refrigerante começar a circular de novo, vai conservar o gelo, e aí não tem troca de calor, e vai virar aquela bola de neve, aquele efeito dominó, né? Aquele efeito cascata. Tá? Você já resolveu, mas mesmo assim ela não vai descongelar, exatamente porque as aletas estão desbloqueadas, beleza? Então, muita gente acha o seguinte, mas o ar-condicionado inverter faz isso? Que isso, uma tecnologia, né, de ponta, um negócio da NASA, ele deixa? Se eu falar para vocês as coisas que a gente encontra por aí, vou estar mostrando aqui que os ar-condicionados inverter faz, vocês falando, você não acreditaria. Vou nem adiantar, vou estar gravando o vídeo aí, vou estar colocando para vocês aí todo sábado, conforme prometido, tá bom? Só um aviso rapidinho, galera, dia 30 agora, e se encerra aquela promoção que eu falei agora de outubro, tá? Meus 2 cursos, o curso completo, com 300 videoaulas, onde você vai aprender instalação de ar-condicionado do básico, tipo 9.000 BTUs parede com parede até instalação de piso, teto e cassete, incluindo comandos elétrico, elétrica para ar-condicionado, inversor de frequência, conserto de geladeira, conserto de placas, tudo no mesmo curso. Mas se você não tem interesse na parte de instalação, de repente você já domina, só quer a parte de eletrônica, também tem um curso só de eletrônica de ar-condicionado inverter, um curso desenvolvido para você que é instalador. Os dois links eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá? Do curso completo e do curso só de conserto de placa. Aí você escolhe o que é melhor para você, tá? Qualquer um deles tem 7 dias de garantia incondicional, tá? Com várias aulas, mais de 40 videoaulas desbloqueadas para você julgar se realmente vale a pena continuar ou não, beleza? E a gente se vê no próximo sábado. Dessa vez você vai aprender sobre o circuito Snumber. O que é o circuito Snumber, para que ele serve, quando ele atua, né, na fonte chaveada e qual a importância dele. Se um dia você trocar o top, o CI oscilador, seja ele qual for, o CI chaveador, e quando você colocar o novo queimar de novo, muito provavelmente o circuito Snumber tem algum componente com defeito, que geralmente são só 3 componentes, né?